Tá falando, eu tô trazendo mais um vídeo pra vocês. E dessa vez, galera, mais um vídeo daquela série dos vídeos antigos editados. Eu acho que esse vai ser o segundo dos três que eu vou trazer. Eu só tenho como trazer três. Eu só achei três vídeos que eu já tinha o vídeo não editado. Então vocês vão ficar aqui com uma gameplay de Call of Duty Black Ops 3 que eu gravei faz muito tempo no canal e eu gosto muito desse vídeo. Então eu caprichei na edição. E é isso, galera. Sem demora, vamos pro vídeo. Valeu! O objetivo dessa partida aqui vai ser terminar em primeiro. Então a gente vai logo começar a show. Eu botei muito boas pra a partida terminar logo. É 10 minutos. Caralho. Então a gente tem que fazer o máximo de pontuação possível. É verdade. Vamos mergulhar aqui. Eu gosto dessa fase porque ela é muito pequena. Ela, na parte principal dela, ela é muito pequena. Passou um... Morre, morre, morre. Matei. Primeira kill. Cadê? Tem que ter alguém pra cá. Vamos lá. Olha aí, eu falei que tinha que ter alguém pra cá. Falei. Tá bom, rapaz. Vamos lá. É claro. Nossa, tem um cara. Eu não vi. Não vi. Juro que o cara camuflou na pedra ali. Eu não vi ele. Olha, ele veio daqui, ó. Matei. Falou, tio. Só porque tu me matou. Mergulhar na água. Ah, não tem água aqui. Opa, tem um cara aqui. Não, eu errei, não posso errar. A gente não pode perder. Como assim, assistência? Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Ah, morre aqui mesmo, vai. Mano, tem tanto bot, eu não acho ninguém, velho. O cara foi pra cá, o cara foi pra cá, o cara foi pra cá. Corre, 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 corre. Ele veio pra cá, entrou, ele entrou, ele entrou. Olha ele, ó, olha ele, olha ele. Olha ele lá, olha. Caiu na água, ele caiu na água, ele caiu na água. Mano, não matei o cara, como assim, velho? Esse é o tal do mula. Matei o cara com poderzão, poder fortão. Ó, os caras estão tudo ali em cima. Os caras estão tudo ali em cima. Mata, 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 mata. Matei. Mas minha equipe tá ganhando, isso que é importante. Matei ele no soco. Chega! Que isso? Que? Olha os negocinhos brilhando, véi. Essas gravitacionais, não quer dizer que se eu usar isso aqui eu fico flutuando. Não, nada a ver, irmão. Vamos pegar aqui dentro. Deixa CV, explodiu. Pega a parede, vai, se for na parede, anda na parede. Ó, tem que subir aqui os caras pegar, a gente pegar os caras aqui dentro, ó. Dá um headshot na cabeça. É claro. Como? Ué, ai. Quê? Nossa, tem um cara ali, velho. Saiu correndo. Vem cá. Tem dois, três. Matei. Roubou minha kill de novo. Tá pegando fogo, bicho! Eita! Que brutalidade é essa, jovem? Vem, mata. Matei. Vem. Vai ver os caras dali que eu tô ligado. Tá aqui a granada de fumaça. Tem uns caras aqui, ó. Morre. O cara caiu, o cara caiu, o cara caiu, o cara caiu. Por que eu troquei? Ai, meu... Ah, acabou minha munição. Vamos no soco, no soco, no soco, no soco. No soco. Vai na porrada. Na porrada. Vem cá, viado. Matei no soco. Ganhei. Acabou. Era até 100 pontos também, né? É claro. Acabou. Então é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like e deixar um comentário aí, beleza? Se você achou bacana o vídeo, se você quer mais vídeos assim, se você quer outros vídeos de Call of Duty, né, atuais, sem ser os vídeos reeditados, se você ainda quer que eu traga vídeos reeditados, não esquece de se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, compartilhar nas redes sociais para ajudar na divulgação do canal e não esquece de assistir os dois vídeos que vão aparecer aí no final. E é isso, galera. Valeu, falou!